Olá, gente, boa tarde. Vamos aqui, ó. Hoje vai ser cobertura de branco, né? Quero mostrar pra vocês. Gente, mas ó, primeiro imediato, tá? Suba cedo, seja bem-vindo. Pra quem não me conhece, técnica educadora, tá? Josilara da empresa ProRec. Olha só, gente, a gente vai fazer uma cobertura de branco, tá? Mas essa cliente, ó, a gente já fez o teste de mechas do cabelo dela, ó, pra fazer o retoque do cabelo dela, tá? Cabelo dela, gente, abriu super bem. É uma cliente que já cuida do cabelo. Olha o cabelo dela, gente. Macio, sedoso, tá? Ela já cuida, né, aqui com os produtos ProRec. Ela faz a coloração dela, tá? O retoque aqui com os produtos ProRec, tá? A gente utiliza, ó, a coloração da ProRec no cabelo dela. Mas ainda ela vai esperar, né? A gente tá esperando um dia aí pra tá fazendo o cabelo dela. Porém, hoje ela não quer ficar com o cabelo dela branquinho. Então, a gente vai fazer um retoque, tá bom? Cássia! Oi, amiga! Bem-vinda, Cássia! Então, ó, primeiro de tudo, meus amores, primeiro de tudo, já compartilha. A meu negocinho sumiu. É, essa coisa tá. A máscara tá pegando na boca, tá doendo. Não sei onde que eu pus, não. Onde que eu pus? Vou ter que. Tá assim. Então vamos lá, meus amores, ó. Primeiro de tudo, tá? Primeiro de tudo, qual o primeiro passo? É tomar os devidos cuidados, né? Então, ó, eu vou utilizar esse protetor de pele, ó. Esse daqui, gente, é o protetor de pele da ProRec. Ele que vai auxiliar aqui eu, tá? Ó, eu vou colocar aqui na minha mão. E, ó, e a gente vai colocar aqui, ó, na pele do cabelo dela, tá? Então, esse aqui é da linha Procolo, tá? Eu vou vir aqui, ó, nessa região aqui, pra proteger a pele do cabelo, a pele, né? Da coloração, às vezes, sem querer, a gente, né, rela um pouquinho. Então, ó, vou usar aqui essa proteção, tá bom? Quem tiver interesse, a ProRec também vende, tá? A ProRec vende, ó, colocando aqui, ó, protegendo essa pele, essa região dela tudinho. Ó, gente, e uma dica, tá? Quando você vai colocar esse protetor de pele, toma cuidado de você não vir aqui e cobrir os cabelos brancos, tá? Você tem que manter a distância exata aí pra não colorir. É, o cabelo branco aqui, você não relar e ele dá proteção e na hora de você descolorir, se atrapalhar, tá bom? Ó, então, ó, mais uma vez, eu vou pegar mais um pouquinho, ó. Esse daqui, gente, foi uma adaptação que eu fiz, tá? Geralmente ele fica com uma tampinha. Então, ó, vou colocar aqui no meu dedinho e a gente vai passar, tá? No caso do cabelo dela, eu faço uma misturinha, tá? Eu não gosto de usar o 5 direto, tá? O cabelo dela é um 5 e eu não gosto de usar o 5 direto. Geralmente não. É o que eu uso, é uma misturinha, né, de 4.0 com 5, com 6.0, tá? Então, essa é a minha misturinha que eu vou estar passando no cabelo dela. Já já vou mostrar pra vocês. Você gostou, Cássia, da minha adaptação? Eu achei que ficou mais bom, sabe? Mas, gente, é ótimo, tá? Maravilhoso esse protetor.
cabelo dela, gente, tá limpo, tá? O cabelo dela ela já lavou, deixou preparado para mim fazer a coloração. Então, para a cobertura de branco, o legal é você lavar o cabelo para ele poder ter mais fixação, tá bom? Então, ó, vamos para a misturinha. Eu vou utilizar 4.0, tá? Com 6. Gente, ó, da marca da ProRé, o 4.0 com o 6.0, tá? Pra fazer essa misturinha, tá bom? Então, eu vou colocar aqui, ó, 4.0 e 6.0. Vou pegar essa daqui que já tá usada, pra não ter desperdício. Vou fazer a misturinha. Ô, Grazi, quer vir aqui ler as perguntas? Eu leio aqui. Leio pra mim, mas leio alto. Eu tô aqui na Priscila, boa na tarde. Né? É, na ProRé. Ó, gente, Procolo 4.0. Você já não vai ler mais, porque a cliente chegou. Eu vou colocar aqui 15 gramas, tá? 15 gramas de cada. Vai ser partes iguais. Se o cabelo dela fosse mais claro, eu ia colocar a quantidade maior de 6.0 e quantidade menor de 4.0, tá? Mas é essa cor que a gente usa pra fazer, ó, a cobertura, ó. Vocês estão vendo aqui a cobertura do cabelo branco. É a cobertura, ficou a misturinha perfeita pra cor do cabelo dela, tá? Então, 15 gramas de 4.0 e 15 gramas de 6.0, tá bom? Vou pegar aqui. Ó, meu espremedor de tinta. E a gente vai colocar aqui. Ó, 15 gramas. Partes iguais. Cabelo dela, gente, é bastante. E eu preciso colocar essa quantidade, tá? Vamos lá. Se fosse o cabelo mais curto, o cabelo mais pouquinho, você não precisa colocar 15 gramas. Você coloca 10 gramas, você pode colocar 5 gramas. Mas sempre tem que ser partes iguais, tá bom? Ó. Não? Ah, delícia. Deve ter pegado pressão, ó. Pra quem quiser comprar os produtos da ProRé, gente, esse é o link, tá? Entra no grupo, meus amores, pra vocês aprender mais. Entra no grupo. Olha se não tá com pressão. Não fala isso. Fala pra mim isso. Acabou mesmo? Vai lá dentro no... Pega o balde. Ninguém merece, hein? De 20 que eu vou utilizar, eu vou fazer a minha misturinha, tá? Renata, na verdade, tá? É isso que pode acontecer, sim, Renata. Por isso que eu gosto de fazer essa misturinha, tá?
Para não ficar avermelhado, eu prefiro fazer essa misturinha, tá bom? Uma dica também, Renata. Eu já fiz, mas eu gosto de fazer, tá? Você pode acrescentar um, tá? Trabalhar com 5-1 também. Você faz a misturinha do 5.0 com 5-1, tá? Mas de dica aqui que eu uso é essa daqui, tá bom? Ó. Coloquei a massa, eu vou fazer o quê? Vou misturar. Antes mesmo, gente, de eu colocar os oxidantes aqui, eu vou misturar, tá? Ó, essa misturinha, tá? Tô fazendo doce, tô fazendo uma cobertura de branco, ó. Misturei, tá bom, ó? Ó, fiz pra quê, gente? Pra me diluir o tanto os pigmentos do 6.0 com 4.0, tá bom? Então, ó, fiz aqui. Agora que eu vou usar a minha OX de 20, tá? No cabelo dela eu vou usar de OX de 20. Tem cabelos, tá? Que é bem grosso. Tem cabelo branco, é bem grosso e é bem resistente. Você pode trabalhar com a de 10, tá bom? Ou até mesmo com a de 8. Ah, obrigada. Coloquei 45 aqui, ó, e a gente vai diluir. É aqui, graças. Ó, então vamos lá. Para quem tá chegando agora, eu tô fazendo a minha misturinha para cobertura de branco, tá? Eu coloquei aqui 15 gramas de 6.0 e 10 gramas de 4.0, tá? Coloquei aqui, misturei a minha massa e agora eu vim e coloquei aqui 45 gramas de oxidante, de OX de 20, peróxido de hidrogênio de 20, tá? Falei todas as línguas aí, gente. Ó, fiz a misturinha e vamos aqui passar no cabelo dela. Porque eu estou fazendo uma live ao vivo aqui. Ah, sim. Boa tarde. Boa tarde. Vou mostrar uma novidade para você. Você pode vir depois? Claro que você pode. Eu vou fazer alguns, vou passar alguns salões, aí eu quero que você pode me atender. Não, eu só vou aplicar e você pode vir. É daqui uns 30 minutos. Tá bom? Tá. Então tá. Obrigado. Tchau. Ó, gente, então vamos lá, ó. Agora, né? Eu tô colocando uma luva, porque eu não quero ficar com as mãos manchadas, né? Toda vez eu fico com as mãos manchadas, hoje eu tô me prevenindo. Ó, então, ó, vamos aqui aplicar, tá? Vou fazer o que aqui? Vou fazer uma divisão simples mesmo, tá? É, da mesma forma que você aplica aí. Eu vou começar por de trás aqui, para ficar melhor a visualização para vocês.
estão rindo. Oxi, tudo aconteceu alguma coisa. Imprevistos acontecem, não é verdade? Deixa mais um pouquinho, tá? Isso, cadê essa corrente? É, Brasil. Morgana, boa tarde. Dividir o cabelo, tá? Ó, dando uma aula aqui. Josi, eu tenho dificuldade. Divide o cabelo, ó. Você pode trabalhar dessa mesma forma, ó. Divide aqui. Eu sempre gosto de depositar assim na raiz, tá? Primeiro, ó, vem aqui, ó. Ai, cara, essas mulheres. Ó, vamos depositar. É só a raiz do cabelo dela, tá? Aqui no caso, o cabelo dela já tá grande. Ó. A gente vai fazer uma coloração aqui, tá? Ó. É a raiz, gente, ó. Eu vou fazer na raiz, tá bom? Eita. Vocês estão fazendo a minha... Ó, vou dividindo, ó, e vamos depositando, tá? Eu vou depositar, gente. Quando eu tô fazendo um retoque, e tem um loiro, no caso o cabelo dela, tem um loiro aqui um pouco mais para baixo. A gente tem que tomar cuidado, tá? Ó, vou depositando, tá? Deposito o produto. Pra quem chegou agora, ó, essas são as colorações que eu estou utilizando, tá? Da Pro Hair. Gente, eu tive que aliviar aqui porque minha boca tá doendo. Vem, ó. Vou dividindo, tá? Ó. E vou depositando. Deposito. Tanto, ó, tanto em cima como embaixo. Divido também, ó. Venho em cima e embaixo. Vamos supor, se esse loiro dela tivesse um pouquinho mais pra cima, eu faria com todo cuidado, tá? Ó, bem delicadinho. Não é o caso aqui do cabelo dela, tá? A Edivânia tá falando aqui. Deixa eu ver aqui que eu já vou ler. Tem uma cliente que usa coloração 831 e quer passar cor marsala. Como devo fazer, amor? Como que tá esse cabelo dela? Eu sei, a gente, eu preciso, né? Como que eu posso te dizer? De que tom de marsala que ela quer? Ela quer um tom marsala mais claro? Aquele marsala bem mais clarinho? Ela quer um marsala mais fechado, tá? Dependendo da situação, você tem que fazer o quê? Uma abertura de tom, tá? Pra você conseguir fazer o marsala, tá bom? Porém, nesse 831, Edivan, se você jogar, ele vai ficar um pouquinho mais fechado, porém ele vai ficar lindo, tá bom? No 831, tá? Porém, você descolore pra fazer... Dependendo da coloração, tem coloração que fecha o 831 e tem coloração que fica mais aberto. Então, para te dar uma certeza aí como você proceder, eu precisaria ver o cabelo, tá? Se você quiser, entra no grupo, manda uma foto e dá uma chamada lá que eu dou um auxílio para você, tá bom? Ó, tem toda essa questão. Ó, vem fazendo aqui o depósito, tá?
gente vai dividindo e vai depositando. Os cabelos brancos dela, gente, ó, ela usa a linha de crescimento, né? Ela quer o cabelo dela grande, grande, da Pro Hair, e tá crescendo super rápido. Então, ela usa os produtos da Pro Hair, linha de crescimento, então tá crescendo bem rápido. Então, aí, ó, uma ótima dica pra quem quer o cabelo grande, viu? A linha de crescimento da Pro Hair é maravilhosa. Deixa eu ver aqui. Gente, entra no grupo, tá? Dá pra você fazer na frente, pra fazer com nós indo mais rápido? Você consegue? De? Colorir na frente? Uhum. Deixa eu ver aqui. A Cleonice, eu compro o cabelo com 6.0 com... Não entendi. Você colore, meu amor, é isso? Eu coloro o cabelo com 6.0 com 6.3 e deixo agir 50 minutos. Depois retiro e fica um pouco transparente. O cabelo branco. Amor, Cleonice, não tem necessidade de deixar 50 minutos, tá? Na verdade... É, o que acontece aí, né? Esse, Cleonice, no caso, se o seu cabelo, né? No caso, o teu cabelo, ele deve ser um cabelo mais resistente. Tem situação, Cleonice, que é melhor você fazer uma pré-pigmentação para depois você jogar a cor. Porque como você faria? Adivinha, você colocar o 6.0, você passa primeiro o 6.0 e depois você vem e joga o 6.0. O 6.3, depois que você deixar aí o tempo de pausa de 10 minutos, tá? Aí você pode usar OXG8, OXG10, você pode colocar também até uma aguinha morna, tá? Você pode fazer a diluição com a massa, tá? Partes iguais, e depois você coloca o 6.3 por cima, tá bom? Porque tem cabelos brancos que acontece. Só que tem aquela questão, meu amor, também, tá? O 6.0, ele meio que, ele não faz uma cobertura, eu falo 100%. Ele fica meio pouquinho, meio transparente, tá bom? E tem aquela questão também da marca, gente. Tem marcas de colorações, até no cabelo dela já aconteceu isso, tá? A gente já usou... A mesma misturinha com uma outra marca, a gente não tinha no salão, faltou, né, a marca aí, da coloração que eu usava. E eu usei uma outra linha. E o que aconteceu? O cabelo dela não teve cobertura, tá? Olha só que interessante. A mesma misturinha que eu uso, eu usei com uma outra marca. E não cobriu o cabelo dela... Ficou bem, ainda ficou avermelhado, não foi? O cabelo dela ficou bem avermelhado. Então, tem aquela questão de qualidade de coloração, tá? A da Pro Hair faz uma cobertura excelente, tá bom? Qual que você parou? Oi? Qual que você parou? Dessa forma mesmo. Que? Eu parei aqui, eu acho que no A da Clay Moraes. Acho que é isso. Aí. Olha aí a pergunta. Oi, boa tarde. Eu quero meu cabelo grande. Como chama o produto para crescer? Amor, o produto pega lá. Você que não está fazendo nada. Eu ajudei. Qual? É o verdinho. Isso, põe ali na frente que ela vai tirar. Ó, a moça que tá no salão aqui vai mostrar pra vocês, tá? Esse pincel tá louco, deixa eu pegar. Mostra aí, ó. Esse daqui é a linha, tá? De crescimento. Gente, essa é a linha, tá bom?
Essa daqui é a minha, tá bom? Gente, é uma linha maravilhosa. Vocês aí também que tá tendo problema de queda aí, tá? Ajuda muito, ajuda. Bom, pra mim tá resolvendo. Meu cabelo parou de cair. Tava caindo que eu tava em desespero. Comecei a tomar as cápsulas. O cabelo aí já teve uma reação boa de resultado. Comecei aí, né, não falhar com o kit, procurar sempre fazer e tá tendo um resultado maravilhoso em relação. Dorinha, Dorinha Souza, qual é o fundo de pigmentação? Fala. Qual é o fundo do pigmento da coloração pro hair? É frio, tá, gente? Ele não leva pra quente, ele é mais frio, tá? A pigmentação. Você vai ver a cor sempre vai ficar mais fria, tá? Tem colorações que leva pro quente. No caso da Pro Hair, mais frio, tá bom? No caso aí, vamos, né, dizer que leva fundo, né, azul. E tá o coelho. Você faz coloração com cabelo molhado? Não, aqui no caso eu não tô fazendo, mas eu já fiz sim, tá? Acontece de eu lavar o cabelo da cliente, às vezes dá uma secadinha, tranquilo, gente. Vai pegar, você faz a higienização, aí você vem, tá? Seca um pouquinho e faz normal, tá? Vai pegar aí tranquilamente a coloração, tá? O que pode acontecer aí de não pegar, gente, é o cabelo tá muito oleoso e sujo, tá? Assim a gente fala sujo, questão de muita oleosidade, né? Cliente com muito dia sem lavar o cabelo, aí você pode ter um risco, tá? De o cabelo não pegar, tá bom? Mas molhado você pode fazer a lavagem, dá uma pré-secada, né? Lógico que você não vai fazer com o cabelo ensopado, né? Que a gente fala, pingando água, mas é bem tranquilo, tá bom? Gente, depois entra no grupo, tá? Porque às vezes o que acontece? A gente não consegue voltar em live porque tem outros profissionais e lá eu consigo mostrar o resultado pra vocês. Ah, do cabelo dela aqui, com a coloração da Pro Hair, a gente tem até vídeo, tá? Até vídeo, se vocês quiserem ir lá no meu Instagram e no Instagram da Pro Hair também, tá? Pra vocês visualizar o resultado, né? A gente já fez também aqui, tem um vídeo que eu mostrei o antes e o depois lá no meu Instagram. Coloca aí, ó, meu Instagram. Cleonice Aparecida, você lavou o cabelo dela pra pintar? Ela lavou ontem em casa, tá, gente? Ela já fez a lavagem dela na casa dela, tá bom? Ó, aqui, gente, deixa eu só dar uma viradinha aqui, porque a Grazi tá me auxiliando aqui. Aqui, ó, eu venho aqui e antes mesmo eu já venho, ó, faço o depósito nessa raiz. Pra depois eu começar a separar, fazer pela frente. Acho que é melhor eu virar, né? Você tá acabando aí? Tá acabando? Tá acabando? Porque eu acho que aí você vem pra cá e eu vou pra aí. Ó. Coloração. Gente, o protetor de pele da Pro Hair é o mesmo da linha Procolor. Tem pergunta aí? Não. Quantos minutos de lá? Põe o meu Instagram aí. Põe o meu Instagram. Põe o Instagram da Pro Hair pras meninas. Fica aí. Você quer colocar o arroba, não, né? Tem. Tem que colocar o arroba sim. No começo? É, arroba Josilaro Hair e arroba Pro Hair Oficial. Ó, ela vai colocar, gente, o Instagram pra vocês. Depois, gente, vamos aqui, ó, pra uma dica bem legal pra vocês.
Como a Grazi tá ali na frente, eu vou fazer aqui, ó, pra mostrar pra vocês como que eu faço pra tirar a marcação, tá? Isso, pro RevP. Isso. Só aqui, gente. Só retoque, tá? Ela tem um loiro e daqui 3 semanas, se tudo der certo, a gente vai fazer o loiro dela de volta. Vai fazer o loiro dela de novo, ó. Vamos aqui pra dica, tá bom? Vou aproveitar. A Grazi já tá adiantando ali na frente. Ó, que eu faço pra tirar qualquer marcação desse cabelo? Vamos imaginar aqui que o loiro dela, esse loiro aqui, gente, estaria aqui em cima, tá? Vamos imaginar. Imagina. Tá? Márcia, boa tarde. Boa tarde, Márcia. Olha o que eu ia fazer. Depois, gente, quando tivesse faltando 5 minutinhos ou 3 minutinhos para dar o tempo, né, do cabelo dela, de 40 minutos, 35 minutos, né? O que eu vou fazer? Eu vou vir, tá? Eu vou fazer aqui nessa parte de baixo, porque é uma parte que já tá há muito tempo. Eu vou vir com o pente, com o pincel, tá? Ó, ele tá molhadinho. Eu molhei, tá? Eu venho aqui, ó. Olha como que eu vou fazer. Eu venho, ó, pincelando, ó, esse cabelo em pé. Ó. Eu poderia também fazer dessa forma, ó. Até com o pincel um pouquinho mais deitadinho. Porém, aqui, gente, ó, ele não vai ter rumo, tá? Não é pra ficar igualzinho um com o outro, ó. Eu venho, ó, olha só, com o pincel em pé, ó, e venho meio que dando uma esfumadinha, tá? Ó. Só na onde tá a marca, tá, ó? Aonde tá a marca, ó, da tinta, eu venho, ó, empurrando um pouquinho, ó. Eu vou dar uma empurradinha, tá? Dessa forma, eu tiro qualquer marcação. O cabelo dela, ó, vai crescendo, gente, ó. Olha só. Você não vê marca. Você vê simplesmente um degradê, tá? A cobertura onde que a gente fez a raiz vai descendo, ó. Olha só, o cabelo dela vai indo e vai até onde que tá o loiro. Então, dessa forma, você tira a marcação do cabelo dela, tá? Dessa forma que eu ensinei vocês, tá bom? Pode virar, Graça. Amazônia Cosméticos. Olá, amiga, boa tarde, tudo bem? Você pinta o cabelo? Se eu pinto? Tintar o cabelo, né? Olá, ela falou assim, Você tinta o cabelo, né? Eu? Olá, seria eu? Ou eu faço a coloração aqui? Embaixo. Deixa eu virar ela aqui. Gente, eu só tô fazendo o retoque do cabelo dela, tá? Pra disfarçar o cabelo branco até quando a gente vai fazer o loiro. Se é uma cliente que faz loiro direto, né? Pra disfarçar, pra ficar assim bem loiro, você não precisa tá colorindo em antes, tá? Você pode aí fazer as luzes normais, tá bom? É isso que a nossa amiga perguntou. Como é que é o nome dela? Amazônia Cosméticos. Amazônia Cosméticos. Você tá perguntando o quê, meu amor? Pode perguntar novamente? Ó. Bom, gente, ó, não tem segredinho aqui, tá? A gente tá terminando de fazer a coloração do cabelo dela, né? Mostrei pra vocês que a gente usou aqui as colorações da ProHair, tá?
Miguel Souza. Oi, chegando agora. Oi, Miguel. Ó, a gente usou, tá? As colorações da ProRé. Eu usei 30 gramas... Oh, 30 gramas. É 30 gramas de massa. 15 gramas de 6.0 e 15 gramas de 4.0, tá? Proporção de 45 gramas de oxidante de OX de 20, tá bom? Então, para quem tiver interesse, quer ver esse resultado, entra no grupo, quer comprar os produtos, entra no grupo. Assiste a live novamente, tá? Para vocês pegar todas as dicas para quem estiver chegando agora, tá bom? Que eu vou fazer, gente, aqui agora? A gente vai sair, tá? Eu já ensinei vocês como tirar a marca da coloração para dar uma transição legal. Para quem que não viu aí, ó, rever a live novamente, tá? Eu ensinei aqui um pedacinho. Faltando aí 5 minutinhos para dar horário, eu venho e faço esse deslizamento para tirar a marca, tá bom? Para ir quando tiver loiro, para não ficar marcado, tá bom? Deixa que eu leia. Cláudia, eu tenho um cabelo muito branco na raiz. Como eu faço para? Tenho colocado tinta, mas não quero mais pintar. Como faço para deixar o cabelo sem a tinta vermelha? Ei, amor, Glauce, na verdade, tá? Ou você tem uma opção de fazer aí, né? Um desbotamento e colorir novamente. Ou conforme o cabelo aí, né? Você vai colorindo, mas fica bem diferente. Então, no caso aí, pra você não tá colocando tinta, né? Coloração mais vermelha, pra você não colocar mais coloração vermelha... É, você tem que fazer uma mudança. Você pode fazer uma limpeza nesse cabelo, procurar aí um profissional para fazer uma limpeza e escurecer nesse cabelo, ou até mesmo você meio que começar a fazer uma iluminação em cima do vermelho, tá? Que fica muito bonito. Eu fiz desse jeito numa cliente minha. Hoje ela tem um cabelo loiro, tá bom? Então você pode tá fazendo dessa forma. Ou deixa crescer e vai cortando, né? Amazônia. Amiga, a favor, está... É uma sessão de unificação da cor do cabelo? Amor, é só um retoque de raiz, tá? Eu tô acompanhando de acordo com o fundo de clareamento do cabelo dela. O fundo de acordo que é a base do cabelo dela, tá? Aqui no caso, depois a gente vai fazer luzes e eu tô colorindo até no dia dela fazer luzes, tá bom? Isso, Cleonice, vai dar um 5.0, porém esse cabelo não vai puxar pro vermelho, tá bom? É, o 5.0 no cabelo dela direto não fica legal, tá? Tá bom? Bom, gente, entra no grupo. Vou sair aqui encerrando, me segue no Instagram, mais tarde... Ou aqui, ou lá no Instagram da ProRé, eu mostro o resultado pra vocês. Ou no grupo, tá bom? Beijos!